Sejam muito bem-vindos à última análise dos decks de Commander de Outlaws of Thunder Junction. Essa coleção que está saindo aí essa semana, nas próximas semanas, né? A gente já fez análise dos outros três decks, então se você tá chegando no canal agora, caiu de paraquedas, não viu as outros, os outros vídeos, mas quer dar uma olhadinha na nossa na análise, né? Uma análise bem, bem bem legal, bem completinha dos decks, das cartas, enfim, minha visão sobre questão de valores, etc e tal, possibilidade de, de melhorias, upgrades. Dá uma olhadinha, os três outros vídeos dos três outros decks já estão no ar, tá? E na data de lançamento desse vídeo, muito provavelmente também já foi ao ar o guia de pré-release pro, pro Outlaws of Thunder Junction, tá? Que vai acontecer essa semana. Então, se vocês vão jogar o pré-release, não deixem aí, não deixem aí, tá? De dar uma olhadinha no guia. Se vocês já viram o guia, compartilhem com seus amigos, suas amigas e galera que você sabe que vai jogar. Ajuda muito aqui o trabalho. E lembrando sempre também, né? Cara, todo, todo, todo apoio é muito bem-vindo. Seja aqui, né, no, no Apoia-se. Né, barra de área alta ou aquele apoio de inscrição, like, comentário no vídeo, tudo isso ajuda muito, é uma parte muito importante aí para quem é produtor de conteúdo, tá? Então espero que vocês sejam uma enfim, uma comunidade, né? e continue provando que são uma comunidade incrível, unida, engajada e ajude. Não só aqui no Diário Paninalta, mas nos outros canais também, tá, galera? Vamos falar sobre a Olivia, né? Most Wanted um deck que é Mardu, vermelho, branco e preto, e que tem aqui, né, como tema: é, Tesouros e Outlaws. Outlaws é uma nomenclatura que veio agora nessa coleção. Para tratar de alguns tipos de criatura, muito provavelmente a gente vai ter aqui, ó, ó, o reminder text: assassinos, mercenários, piratas, ladinos e warlocks. Provavelmente. Warlocks eu não lembro como é que é, é traduzido para Magic, mas eu acho que é bruxo, tá? Eu acho que seja bruxo. São Outlaws. Então, um, dois, três, quatro. Cinco tipos específicos de criatura de Magic. Esses cinco tipos fazem parte dessa. Categoria chamada Outlaws, ou fora da lei, tá? E a gente vai ter aqui nesse deck a comandante principal sendo a Olivia, custo 4, 3, 3, voar e vínculo com a vida. Quando um ou mais outlaws que você controla causam um dano de combate jogador, você cria um tesouro. Já já trago o primeiro, o primeiro ponto aqui de destaque: é. é... Mecânica muito parecida com a mecânica do deck do Gont, tá? São, são, são duas, dois objetivos completamente diferentes, né? Obviamente. Só que como que você atinge esse objetivo? Com a mesma mecânica, que é causar dano de combate. Então você precisa de criaturas que causem dano de combate. E aí você pode pagar três, sacrificar dois tesouros e colocar dois marcadores. É mais um, mais um, em cada criatura que você controla, ative apenas como feitiço cara, eu vou ser muito honesto pra vocês, tá é, essa carta aqui, ela é uma péssima carta para quem quiser montar deck de vampiro que muita gente especulou, né muita gente inclusive queria que a Olivia viesse como uma nova alternativa aí ao Edgar Markov, que é esse comandante que não só é muito caro mas ele também é um pouco OP, né? Ele é um pouquinho. O power level dele é um pouquinho elevado. Então ele acaba é, ficando desbalanceado em algumas mesas, né? Principalmente com a galera que joga com power level mais mediano. E aí a galera queria uma criatura que fosse muito boa, não tão boa quanto o Edgar, não tão cara quanto o Edgar, obviamente. Cara, o Olivia não é essa criatura, assim, pra ser muito honesto. Eu que curto diversos estilos e tipos diferentes de Commander, honestamente olho para essa carta e não vejo essa carta como uma, uma grande criatividade, uma grande carta assim que pudesse, enfim, trazer uma gameplay diferenciada. Vamos ver se o deck em si muda a minha opinião, beleza? Hum. eu estou tomando meu cafezinho aqui enquanto faço esse vídeo para vocês. E não sei, provavelmente vocês estão vendo esse vídeo na hora do almoço. Então, é isso. tem um bo bom cafezinho depois do almoço aí. Virhan Gold Waker custo 3, 3, 3. Outros outlaws que você controla tem vigilância e ímpeto. Eu gosto disso, tá? Entra batendo já e já e, e entra batendo em pé muito bom. No começo do combate, no seu turno, você pode fazer com os tesouros que você controla virem assassinos 3-3, tá em adição dos seus outros tipos olha ele na minha opinião ele é, é, é bem parecido com a Olivia né não tem não tem tipo eu acho que eles se complementam bastante essa é a verdade são duas cartas que se complementam bastante mas assim como eu né julguei lá no deck do Gont Aqui, pra mim, eu acho que eu jogaria com o Virhan de comandante e a Olivia no main deck, tá? No, nas 99 do deck, honestamente. Talvez jogando com o deck, talvez jogando com os comandantes. Eu mudo de opinião, talvez não seja assim como eu tô pensando. Mas assim, o Virhan ele entrar, ele, ele entrar um turno antes, ele. Ele dá essa possibilidade de dar ímpeto para os assassinos. Então, ele facilita o seu early game, né? Ele facilita o seu começo de jogo. O engraçado é que as habilidades se complementam muito, né? Então, enfim, para você criar esse tesouro aí, você vai precisar da Olivia para ter os tesouros para transformar com o é Mas, uh, para você dar essa, essa habilidade para os tesouros e dar ímpeto, etc e tal, você precisa do v -ram. Cara, é, sei lá, eu, eu acho que eu ainda não tenho uma visão muito é, é, concreta. Gostaria muito da visão de vocês. Deixa nos comentários, queria muito saber o que, que vocês acharam desses dois possíveis comandantes aí, quem que vocês acham melhor, tá? Vamos dar uma olhada no deck pra ver se o deck, ele muda um pouquinho a minha visão. Eu já de cara destaco aqui que na liga, cara, a o, o valor de reprint desse deck... É R$ cara. 622 reais. Valor de reprint alto. Por quê? Normalmente esses decks estão vindo aí a R$350,00, R$ 400, reais, que eu já acho um preço caro para deck de coleção, tá? De, de, de T2 de standard. É... Mas você pagar 350 reais num deck, né? Que ele só de reprint ele já te dá ali uns de de valor. Cara, isso é muito bom. Isso quer dizer que o deck, ele é um deck é, que possui peças legais, né? Para você jogar. Tio Vini aparecendo aqui embaixo, ó. Ih, jogando. Nem vi que, que tá jogando. E aí, vamos ver, vamos ver como é que tá. Ó, dá pra destacar aqui. Me parece que ele não tem reprints muito caros. Assim, mais de 30, 40 reais. Opa, tem sim, tem sim, tá? Lá no. no... Nossa, eu gostei desse, desse... Desse, desses reprints aqui, desses decks. Ele não tem muitos reprints muito caros. Vai ter um, um Command Beacon aqui de 40, Eu nem sabia que essa carta tava cara desse jeito. Mas o resto é tudo 20, 10, 15 reais. Só que são várias cartas, né? Então, aí a gente vai ter, ó. Gatuno é impulsivo, custa 1/1. Quando ele morre, cria um tesouro. E aí tem o um Encore, que você paga 4, cria 3 fichas. Então ele vai, vai ter três bichinhos e vai criar 3 tesouros depois. Beleza, realmente no tema de criar tesouro. Para Morfoloide, 1 barra 1, ele é todos os tipos de criatura, então ele é um Outlaw. E ele não pode ser bloqueado nem, nem bloquear, então ele vai causar esse dano sempre, a não ser que alguém mate ele. Mist Camuflador de Nevo, alguma coisa. Custo 2, no barra 1, ele é um Kitkin Rogue. E ele tem Life Link e proteção contra valor de mana 3 ou maior. Engraçado, eu não conheci essa carta. Desertora Humilde, né? Famosa é, Cabeleireiro Careca, né? 2-1, é, um, né? Custa 2-2-1, dois, dois, um, vira, compra duas cartas e depois você dá isso pra outra pessoa. É uma. Essa carta é uma. É uma carta de mecânica de card draw, tá? É bem budget. Então é, é óbvio que é muito ruim você ficar dando dois draws para um oponente, né? Todo, todo turno, não, mas turno sim, turno não, você dá dois draws pro oponente. Mas é uma forma bem barata de você ter draw também Só que é uma carta muito frágil, né? Às vezes ela tá ali só com uma mecânica de dar draw os outros para você ir pro oponente E de repente vem uma global E ela se foi E aí não consegue mais aproveitar ela hum. Passando pra frente temos a Destemida da Frota Macabra Custo 2, 2, 1 Ela é uma pirata iniciativa Quando entra em campo de batalha Você exila a instantânea ou feitiço de um cemitério de um oponente você pode conjurar esse turno e adicionar, adicionar mana em qualquer tipo, né? que Enfim, para poder conjurar. E se ela, fosse conjura, se ela for conjurada, você exila ela. Outra carta bem comum, assim, para piratas, deck de piratas. A gente vai ter o Grenzo, né? Primeiro reprende aqui mais caro: 9 reais Custo 2,2,2. Quando uma criatura que você controla causa dano de combate ao jogador, você escolhe um. Você atiça a criatura que aquele jogador controla ou exila a carta do topo daquele jogador. Até o final do turno você pode conjurar aquela carta e você pode gastar mana de qualquer jeito, de qualquer cor. É... Novamente, é, é, essa é uma carta que, cara, é. Me parece muito temática pro deck do Gont, né? Obviamente o deck do, ela não poderia jogar no deck do Gont porque o Gont não tem vermelho. Uh... Mas é uma carta que, cara, ela tá muito parecida com, com, né, Exilar o topo para jogar, causar dano, enfim, essas coisas. Brina, né? 20 ré também não sabia que essa carta tava cara desse jeito. Custo 3 voar. Toda vez que um jogador ataca um de seus oponentes se aquele oponente tinha mais vida de, é, do que os outros oponentes seus, é, aquele jogador compra uma carta e você coloca dois marcadores numa criatura-alvo. Então, basicamente, é para você se beneficiar atacando alguém, comprar carta e botar marcador. E você beneficiar outra pessoa enquanto você também se beneficia. Então, você evita que a pessoa te ataque para poder comprar carta. Ela sempre vai, vai ter alguém querendo comprar carta no mesão de comando. E aí você vai... Aumentando o poder e resistência de alguma criatura sua. Você vai ter a Capitã Lannery, essa aqui eu acho que é, que é uma escolha óbvia para esse deck. Custa o 3/2/2 2, ímpeto, ela é uma pirata e toda vez que ela ataca você cria um tesouro. E toda vez que você sacrifica o um tesouro ela ganha mais um mais zero. Então ela basicamente é para entrar bem cedo, bem rápido no jogo, é, bater umas duas, três vezes, criando aí dois ou três tesouros e dando uma acelerada. No seu jogo. A gente vai ter o Cherry Grave Robber, custo 3,31. É uma carta nova? Não. Ué, acho que é a carta da coleção, então, porque ela tá 13,94. Quando ela entra em campo de batalha, devolve o Outlaw do seu cemitério para sua mão e ela tem escape, né? Você paga 5 exila quatro outras cartas do seu cemitério e ele escapa com um marcador mais um mais um. Então você vai pagar 5, exilar quatro cartas e voltar ele do cemitério para mesa, lembrando que sempre que ele voltar para a mesa, você também volta um outlaw. Uma carta muito boa, tá? Muito boa. Com o das bruxas, custo 3 3 3 ameaçar, toda vez que você ganha vida, você pode pagar uma mana preta se você fizer, devolve o card de criatura do seu cemitério para a sua mão, tá? Beleza. Um subtema de life gain e de, enfim, Esquisito. Esse também já tá com preço. Eu acho que eles já estão começando a botar preço nas cartas, tá? Por isso que ele já tá com esse preço elevado, então. É. Então, vou, vou dar vou dar aqui esse, esse disclaimer que talvez esse valor já seja um valor com algumas cartas, por exemplo. Eu não tô. Ó, tem uma aqui que é o comandante, né? Uh, só o comandante das criaturas que não tem preço. Então, muito provavelmente, essas cartas a mais de 20 reais aqui. O conventículo, esse cara, são cartas que é, é, já estão já com preço, tá? Do deck que já estão com preço. Inclusive, ó, várias cartas... Eu não tô vendo nenhuma carta de zero reais, né? Então é isso, guys. Eu acho que esse preço aqui já, já é muito próximo do preço final, contando com todas as cartas é, reprints e cartas novas, tá? É, Entidade no Espelho custo 3, 1 barra ele é todos os tipos de criatura você paga x até o final do turno criaturas que você controla tem o poder e resistência base x e ganham todos os tipos de criatura a gente vai ter o fabricante da Academia esse cara que está sendo é, reprintado em todos os decks agora e que bom porque é uma carta muito legal é, peça é, peça boa para decks casuais peça boa para decks mais é, é, fortes né mais try hard e eu acho que não merece ser uma carta cara não Acho que, pô, tá ali seus 20 reais agora Menos de 20, tá, tá, tá muito bom, né? Custo 3, o barra 3 Se você fosse criar uma comida, uma, uma pista ou tesouro Você cria um de cada ao invés disso Muito bom fainho o negociador, custo 333. 3, 3, Você vira, sacrifica uma criatura Coloca dois marcadores, mais uma, mais uma criatura alvo Você remove um, um marcador de uma criatura Que você controla, você cria um tesouro se sacrifica o artefato, cria um bichinho 2-1 um com voar. E você paga 4, desvira ele, tá? É isso. Esse, enfim, é isso. <laughs> Laurine. Laurine, a distração, custo 3, 3, 3. Ela é parceira do Camber, The Plunderer. Ela tem iniciativa e tem a habilidade de pagar 2, sacrificar um artefato ou criatura e atiçar a criatura alvo. Cadê o Camber? Queria ver logo o Camber pra gente ver. Ué... Não tem o Camber? Aqui o Camber. Ah, tá, lembrei quem é o Camber. Custo 4, 3, 4. Life Link. Toda vez que a criatura ocupante controla morre, você ganha um de vida e cria um Blood Token. Pô, cara, honestamente, estão. pô, sei lá, mané. É isso, sabe? Talvez eu esteja sendo muito. sei lá. É, é, é... Talvez eu esteja sendo pouco analítico, né? Na verdade, nem, nem muito. Talvez eu esteja sendo pouco analítico. Mas, cara, são duas cartas que, mano. O pagador sacrificou um artefato tinha uma criatura. Beleza, ah, Thiago, você vai botar vários artefatos, tesouro, blá, blá, blá. É, é... Toda vez que uma criatura componente morre, você ganha um divida e cria é um blood token. Cara, eu não gosto dessas cartas, assim. É, talvez eu, eu, eu possa mudar de opinião vendo elas jogando, mas elas na tela do meu computador. Eu não escolheria essas cartas para botar tipo em nenhum deck meu. Não consigo pensar agora e falar, putz, não, essa cartas cairia muito bem no deck de Atsar. Não, não só, somente não escolheria essas cartas para ter no meu deck. Aí a gente tem a Mary, Mari, the Killing Quill, custo 3 3 2. Toda vez que uma criatura que o oponente controla morre, você exila ela com o marcador de hit. E aí, assassinos, mercenários e, e ladinos que você controla tem Death Touch e toda vez que a criatura causa dano de combate a é um jogador, você pode remover o um marcador de hit de uma carta que ele possui no exílio. Você, se você fizer, você compra uma carta e cria dois tesouros. Bacana, bacana. Achei que pudesse conjurar do exílio, se fosse isso eu já ia falar para botar no deck do Gonte, tá ligado? O Falcão Necrófago da Noite, basicão, custo 3. 1 um mais estrelinha barra 3, voar, Death Touch, Life Link, poder delegar o número de tipos de criatura entre cards no, no cemitério dos oponentes, mais um, né? Carta boba, assim boba. o Oportunista mórbido, também é um ladino que, quando outra criatura morre, você pode comprar uma carta, só que isso só triga uma vez por turno. O Virhan a gente já falou sobre ele. É. Grey Waters Fixer, custo 4, 4, 4, 4 cada Outlaw, né? É, no seu cemitério tem Encore X, onde X é o valor de mana. Então, o Encore basicamente você é, é, paga o custo do Encore e para cada oponente você cria um token né? que tá que ganha ímpeto e, e ataca aquele oponente esse turno se tiver apto. E depois você sacrifica e, e é nóis, tá ligado? Aqui a Camber de novo, né? Malvidente Misfortune Teller, muito bom esse nome. Custo 4, 3, 1, Death Touch. Quando ela entra em campo de batalha ou causa dano de combate ao jogador, exila uma carta do cemitério. Se aquela foi uma, uma carta de criatura, você cria um Rogue 2/2. Se foi um terreno, você cria um tesouro. Do contrário, você ganha 3 de vida. Agora eu vou ter que falar, cara. Essa carta aqui, ela pode ir muito bem no deck do Gonte. Mas não se você estiver jogando como Gonte de comandante, se você estiver jogando com o subcomandante, que para quem não viu o outro vídeo eu ainda, vou já adiantar. Você dobra os triggers de dano de combate. Então, toda vez que uma criatura sua, é, toda vez que um trigger de uma permanente, eu acho que você controla, for desencadeado quando você causa dano de combate, ele triga duas vezes. Então, basicamente aqui, é você triga ela quando entra em campo de batalha, você triga ela quando você causa dano de combate. Se você tiver aquele bicho na mesa, vai causar, é, vai trigar duas vezes. Então, vai, você vai usar duas cartas e fazer dois efeitos aí, conforme o tipo de carta. Então, assim, cara, eu colocaria essa carta, tipo, 100% no deck do Gont, sabe? A gente vai ter a Rainha Marquesa, que, assim, honestamente... Honestamente, eu acho que ela dá, dá um banho de como comandante nessas duas cartas, tá? Eu acho inclusive que daria para colocar esses dois carinhas na né, Olivia e o Virhan. Como uma das 99 e a, e a marquesa de comandante. Mas a marquesa é o seguinte: custo 4, 3, 3, ímpeto e toque mortífero. Quando ela entra em campo de batalha, você vira o um monarca. E no começo da sua upkeep, se um oponente for um monarca, você cria um assassino barra 1 com death touch e ímpeto. Basicamente isso. A gente vai ter o Rankle, né? Custo 4, 3, 3, voar em ímpeto, quando ele causa dano de combate. Cada jogador de carta uma carta. Cada jogador perde um de vida e compra uma carta. Ou cada jogador sacrifica uma criatura, novamente. Ótimo pro deck do Gont também, tá? Pro deck do, do segundo Gont lá. Etherborner uh, é Marauder é voar Life Link. Ele entra com o marcador mais uma. Não. Quando ele entra, você pode mover. O número de marcadores mais um, mais um de outras permanências controla pro Etherborn Marauder. Cara, é muito triste que, assim, eu, eu, eu... Novamente, gente, eu não quero dar um de chato. Eu posso estar muito errado na minha análise. Muito. Mas o que esse deck tá me lembrando, esse deck está me lembrando o deck de Commander de 2019, de 2018. Aqueles decks que você tinha três, quatro é... é... É, arquétipos, né, mecânicas Dentro de um deck, sabe e, e, cara, você tá falando aqui De Outlaws, que deveria ser Um deck, beleza, só que você, Se você não tem bons Outlaws Aí você vai ter um Marauder No deck, porque ele é um Rogue, né Um Ladino, ah, Thiago, mas ele tem Lifelink, aí o Lifelink triga não sei quem Que não sei, mano Você você precisa Ter tantas cartas ruins junto para ela, elas poder, poderem Serem boas que não justifica. Não sei se faz sentido para vocês isso, mas para mim é, se você pra uma carta ser boa, você precisa que ela esteja com várias outras cartas ruins e aí tipo, ah, pô, você tem duas, três cartas ruins junto, aí elas são boas. Então, para mim elas são ruins, tá ligado? Tipo, mano, não vale a pena. Então, assim, por enquanto, esse é o deck que eu tô vendo agora. E olha que eu ainda tô nas criaturas. São quantas? São 33 criaturas. São bastante criaturas. Eu tô nas criaturas ainda, cara. E eu já parei em várias cartas aqui que eu falei que com certeza eu tiraria do deck, sabe? Então, esse deck tá meio estranho. Tripulação Cativante. Custa 4 quatro 3 Paga 4. Ganha o controle de uma criatura ocupante. Controla até o final do turno. Vira, desvira ela. Ganha ímpeto. Blá blá blá. pereira pão duro. Angelic cell sword Celso é Suporte, olha. Custo 544 Vigilância e Voar. Quando ele ou outro não token entre em campo de batalha sob seu controle, você cria um token de mercenário que tem a habilidade de virar. Dá mais uma zero pra capturar, só que só pode fazer como feitiço. E quando ele ataca, se o poder dele for 6 ou mais, você compra uma carta. Ah, cara. Não sei o que dizer dessa carta, velho. De verdade. assim, Não sei o que dizer dessa carta. Mano, enfim. É. Marshland Bloodcaster, conjuradora de sangue, custo 5, 3, 5 voar, paga dois Ao invés de pagar a, a mana, né, o valor de mana, o custo de mana da próxima mágica nesse turno, você pode pagar vida. Pô, isso aqui é interessante, hein? Gente, isso aqui é interessante. Você pagar dois e você, por exemplo, fazer um tormento de Hellfire pagando vida, sabe? Você ganha o jogo. É isso. Vamos supor, é, é, essa menina. Vamos, vamos colocar um, um panorama muito bom, sabe? Essa menina entrou no turno 4. No turno 4, essa menina entra. E aí, no turno 5, você paga. Você faz a habilidade dela revelando o Hellfire. No turno 5 você ainda tem pelo menos 30 de vida. Então, se você faz um Hellfire, por exemplo, para 25, para pelo menos ter uns 5 de vida para não, né, não arriscar, sei lá, você pode fazer. Pra, se tá com 30 de vida, você pode fazer pra 29, mas aí nunca se sabe, né? É, pra quem não sabe, o tormento de Hellfire é custa 2x. E para cada X que você pagar, os oponentes eles podem sacrificar uma permanente que não seja terreno, descartar uma carta. Se eles não fizerem. Se eles não descartarem carta, não sacrificarem terreno, eles perdem 3 de vida. Então, pô, se você tem que fazer isso 20 vezes no começo do jogo. Você, vamos supor que você descarta a sua mão toda. Vamos supor que você tenha 7 cartas na mão. Então, beleza, 7. Vamos supor que você tenha mais, sei lá, cinco permanentes na mesa. né? Então você já pagou ali 12. Você ainda perde 8 vezes 3. 24. Você ainda perde 24 de vida. Você descartando sete cartas e sacrificando cinco permanentes. Você ainda perde 24 de vida. Essa carta, para mim, é a carta do deck até agora. Tipo, acho que é uma carta nova. Pô, mano, 1,62 essa carta. Tipo, I can't believe, tá ligado? I, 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 eu realmente can't believe. E essa carta, eu acho que ela, ela ainda sinergiza muito bem. Com a Rowan, cara, eu já vi alguns decks de Rowan também, muito... Aqui, ó, ó, essa aqui é a Rowan, né? Não vou ter a, a... Tormento de Hellfire aqui, mas a Rowan é o seguinte... É, 4/2 vira as mágicas que você conjura neste turno, pretas ou vermelhas, custam X a menos para conjurar, sendo X a quantidade de ponto de vida que você perdeu nesse turno. Ative somente como feitiço. Então, se você usa a Marshland para fazer um, um, uma mágica de custo X, pagando vida, você pode fazer uma segunda mágica, um Exsanguinate, Meu Deus. É isso. É isso, rapaziada. Eu já, tô, eu já tô com vontade de montar uma Rowan há um tempo já. Gente, quem tem Rowan, essa carta aqui é must Heaven deck de Rowan. É isso, tá? Eu já tô com vontade de montar Rowan há um tempo eu acho que eu vou provavelmente montar. O ruim é que ela. Pô, a Rowan ela vai ser uma, uma carta muito parecida com a minha. com o meu Journey. O meu Journey é um, é um deck de big spells, né? Mas ao, ao invés de eu, né, fazer essa questão de pagar vida para diminuir, blá blá blá. Eu basicamente junto um milhão de mana e faço uma big spell. É, esse deck de Rowan seria um deck de big spell, só que muito mais efetivo, né? Só que sem o acesso ao verde. Aí seria, seria um problema. Mas enfim, isso aí é para um outro vídeo, se vocês quiserem um vídeo meu de repente montando deck de Rowan aí deixa nos comentários beleza aí a gente vai ter devastador da, da frota macabra custo 544 ameaçar e death touch quando ele entra em campo de batalha cada jogador perde um terço da vida arredondado para cima garota massacre quando entra dá menos um menos um para todos os criaturas se algum bicho morreu você re repete esse processo até todos os bichos da mesa morrerem <laughs> A Nankinomante titular custa 5, 2, 2 entre campo de batalha com o marcador mais um, mais uma criatura alvo E quando uma criatura se controla com o marcador mais um, mais um é, Nela ataca, cada oponente perde um de vida, segundo de vida Cara, horrível, tipo, mano, assim, mil perdões, sabe se, se você quer jogar com um deck desse estilo, mano com, Mano, compra um deck Ou, mano, sei lá Compra um deck de Platinopena lá de Strixhaven Que provavelmente vai ser muito mais barato do que esse, tá? saca? Eles pegaram, eles deram uma reciclada Inclusive, meio bizarro isso, tá? Porque o deck Izzet lá da Zendaya Ele tá muito parecido com o deck Prismari de Plat... de, de, de Strixhaven E esse deck aqui, meus amigos Ele é um deck Platinopena, né? É, wanabi com vermelho e misturou, fez uma misturada uma salada de frutas sem sem mel, sabe? botou só fruta cítrica e aí ficou aquela salada de fruta meu bosta, quer você come e você fica... tá ligado? Ah, mano, sei lá custou 5,33 da vez que outra não toque criatura morre, você cria um rato e rato que você controla um tem death touch, mano cara, é uma pilha esse deck é uma pilha Yeah! Eu não vou falar o que eu quero falar, mas cê, você que tá me escutando aí agora, deixa nos comentários Que pilha de quê que é esse deck, mas enfim Witch of the Moors, custa 544, Death Touch No começo da sua M.D. se você ganha vida esse turno, cada oponente sacrifica uma criatura E você devolve até uma criatura do seu cemitério para sua mão Legal, tem sinergia com várias outras cartas do deck e por último custa 7, custo 744 se uma fonte controlar causaria dano a uma permanente jogador causa o dobro uh, ao invés disso né cara olha sofrido tá sofrido eu diria que assim tirando algumas coisinhas bem legais aqui alguns, alguns reprints pô a Brina eu não sabia que tava tão cara assim então é um bom reprint é esse cara que eu adorei esse cara tá eu adorei e cara eu queria ver mais cartas nesse estilo nesse deck sabe que você realmente... O, o, o Outlaw... Você tem assim... Tiago, pra que que você tem... É, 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 esse cara no deck? Porque ele é um pirata e ele é um Outlaw. Pra que que você tem essa mulher no deck? Porque ela é um arlock e o Arlok é um Outlaw. Então assim... Você é, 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 tem um monte de... Porra, por que que você tem essa bosta aqui no deck? Ah, porque ele é um Rogue. Rogue é Outlaw. Então ao invés de ter isso... Eu queria ter realmente mais cartas que... Fizesse sentido ser o Outlaw, sabe? Enfim, mano, é isso, velho. Ah, Thiago, mas, pô, tem a sinergia do Marcador Mais Um Mais Um, né? Da Olivia. Cara, pô, tem tanto deck melhor de Marcador Mais Um Mais Um, sabe? É, é, é isso que eu falo, pô. Você quer montar um deck de Outlaw e aí o subtema é Marcador Mais Um Mais Um. O sub-sub-tema é ganhar vida. O sub-sub-sub-tema é, é criar tesouro. Mano, já tem tão, tantos decks melhores que fazem tudo isso, por que, que você não cria um deck pouco coerente ali, um tipo legal, né, de, de Outlaws? E, mano, sinergiza entre Outlaws, sabe? Enfim, tem algumas coisas aqui que eu acho muito boas, mas a grande maioria das coisas aqui, não sabe? Meta Cara, eu sinto que metade dessas cartas são ótimos prints ou reprints, é, é, é tipo assim, você tá meio que ganhando recursos para montar outros commanders, e a outra metade é uma pilha. De cartas tipo filler, pilha de filler, sabe? É, é é isso, encher linguiça. É isso. Vamos para as 14 mágicas. Raid de aquisição, custo 1 um, E mais um destrói artefato alvo. Mais um destrói encantamento alvo. Mais um coloca o marcador mais um, mais um com cada criatura alvo que você controla. Acho que eu já vi algum outro deck que tem isso aqui. Acho que o deck lá do deserto tem isso. Mas uma boa carta. Alimentar o Enxame, que vem também no deck do Gont. Não gosto dessa carta, mas, enfim, é o que tem para hoje, né? Pra destruir encantamentos no preto. Amuleto Boros, bem legal. Eu amo essa carta, assim. para mim, se você tá jogando com deck de muita permanente, muita criatura, é, vermelho e branco, cara, Amuleto Boros é, porra, uma carta maravilhosa. Adoro essa carta. E é uma carta cara também, né? 20 reais já é uma carta que era para ser 10 reais há muito tempo. Atirar no Xerife, o famoso Chute sheriff, né? Bob Marley já cantou há muito tempo, né, que ele atirou no xerife, mas ele não atirou no deputy, né, uh, destrua a criatura não fora da leal. inclusive essa carta em inglês, o, o, o texto dela, o flavor text, é alguma coisa, where, where is your deputy, alguma coisa assim, né, agora cadê aquele assistente, né. É, destruir a criatura alvo, é, criatura não fora da lei alvo. Meu bosta, né? Tem toda carta melhor de remoção, mas tá no tema e é isso. Disputa mortífera: sacrifica uma criatura ou artefato você compra duas cartas e cria um tesouro. Intervenção de heliode para destruir X encantamentos ou artefatos. Né? E o jogador alvo ganha X de vida twice vezes, o dobro de X. Back in Town: opa, isso aqui me interessa. Custo X e mais 3, devolve X outlaws do seu cemitério pro campo de batalha. Pô, beleza, é isso, é esse tipo de carta aqui que eu acho bacanuda de ver Eu, eu vou falar para vocês, eu realmente tô curioso para testar esse deck, eu acho que esse deck Ele é aquele típico deck Que eu falo muito mal na análise E quando eu jogar com ele Quando eu jogar contra ele, eu vou me surpreender Porque assim, eu vou ser muito sincero Eu gostei muito dos outros três decks Esse deck de lista para mim, ele tá muito Abaixo dos outros, na questão de De, de ser uma uma Coerência, ser um, ser um deck Os outros me parecem muito mais um deck prontinho, já que você precisa substituir pontualmente uma coisa ou outra para dar uma melhorada. Esse aqui me parece que você precisa repensar basicamente metade do deck, repensar para onde você quer jogar com esse deck. Isso para mim é uma coisa muito negativa. Mas é eu acho que é, é tão isso, está tão evidente para mim que é muito provável que quando eu jogue, quando eu jogar com esse deck, eu vou ter uma impressão, impressão completamente diferente, tá? Então assim é. E isso é uma coisa importante que eu quero falar pra vocês, assim, sabe? Toda vez que eu faço uma análise aqui, cara, é obviamente a minha análise é o que eu, é o que eu penso é, perante minha experiência no Magic, é, enfim, com cartas, com, com decks, estilos diferentes, com outras pessoas que jogam comigo também. Mas isso não quer dizer que eu esteja 100% certo, ou que mesmo que eu esteja certo, você não possa gostar de alguma coisa. Ou, ou Thiago, você achou o deck da, da Olivia o pior dos quatro, mas eu comprei o deck da Olivia. Eu, eu fui trouxa? Não, mano, entende? É, é, é algo que às vezes eu esqueço de, de, de enfatizar aqui, mas eu acho importante. É, eu faço essas análises. É porque eu acho que isso ajuda muita gente. Todo tipo de gente ajuda a, a enxergar melhor os decks, enfim, é, esses produtos. Só que isso não quer dizer necessariamente que você deva ou não comprar esses produtos, entendeu? Isso é uma coisa que você tem que fazer uma análise. Sua, se você concorda comigo, provavelmente você não deve comprar esse deck Se você entende o que eu falo, mas disc é, discorda de alguns pontos Ou até concorda, mas acha que mesmo concordando você acha que vale a pena comprar Compre, e se você discorda completamente, não tem problema Pode ser que eu esteja errado e você certo, ou você errado e eu certo Ou os dois estejam certo, ou os dois estejam errados, aí é... As possibilidades são infinitas. <laughs> Conscious Judgment, custo 3. Começando com você, cada jogador vota por uma permanente que não seja terreno, que não controla. E aí, cada permanente com mais votos ou empatada com mais votos é exilada. Bacana, essa carta joga muito no Legacy. Roubar a cena, Seize the Spotlight, custo 3. Cada oponente... Quer dizer, jogava pelo menos na minha época, como se eu tivesse jogado Legacy alguma vez na vida, né? Mas já cobri muito. É, cada oponente escolhe fama ou fortuna. para cada jogador que escolheu fama, ganha controle de uma criatura daquele jogador, desvira e ela ganha ímpeto. para cada jogador que escolheu fortuna, você compra uma carta e cria um tesouro. Bacana, bacaninha, bacaninha essa carta. Verdade dolorosa, paga três você compra X cartas e perde X de vida, onde X é a quantidade de manas que você gastou. Cara, eu odeio essa carta, essa carta é muito, muito, muito muito ruim, assim, muito ruim, mas enfim, é isso. É Dead Before Sunrise. Uh, custo 4 até o final do turno. As criaturas outlaws que você controla ganham mais ou mais zero. E vira essa criatura, causa dano, igual poder, a criatura alvo. Isso é legal, hein? Principalmente quando você tá falando das criaturas com death touch, com toque mortífero, tá? Legal, essa carta também. Também é uma carta bem, bem, bem aquela para fechar jogo, né? Mass Mutiny custa 5, para cada oponente ganha controle de até uma criatura alvo que o oponente controla até o final do turno. Você desvira aquelas criaturas e elas ganham ímpeto até o final do turno, tá? Bruxaria destrói 6 criaturas alvo e cai o pano, destrói 2 criaturas e ele tem Undaunted, ele custa 1 um a menos para cada oponente. Então, ela custa 6, ela pode custar aí 3 manas só. E você destrói duas criaturas. Ela é boa porque ela é uma instantânea, tá? Instantânea bem boa. Agora, puxaria. Enfim, outras cartas aqui meio. meio. whatever. Vamos pro, pros artefatos, tá? Anel Solar, basicão. Ídolo do Oblivion. compra uma carta se você cria um token. É, paga 8, sacrifica ele, cria o um Drazi. Mano, pô, o Wizard tá precisando. A Wizard tá precisando. Precisando ficar um pouquinho mais. Eu ia falar começando, né? Mas não, não tá começando. Já tá um tempo que ela tá precisando. É ficar um pouquinho mais criativa, cara. Esse ídolo do Oblivion tá vindo em todos os decks de ficha, assim. Isso não é uma grande coisa, não, né? Assim, na minha opinião, isso é um tapa-buraco enorme, sabe? É tipo você falar assim: putz, não tenho formas de, de card de no meu deck. Meu deck tá muito pobre em card de Eu prefiro, preciso botar um ídolo do Oblivion. Enfim, pra mim é isso, tá? É, botas do Desbravador muito boa, tá? Eu, eu vejo, eu vejo, cara, ninguém usando essa carta. Essa carta eu vi um, recentemente um mesão dos apoiadores do canal, é, alguém usando ela e ela é muito forte. se Não me engano, acho que foi no deck do Kellan do do Sam. Eu acho que foi. E é uma carta muito forte, mano. Todo mundo usa terreno não básico nos decks de comanda E, pô, você deixar, né, não ser bloqueado é muito forte. Grevas Fascante, muito boa. Outra carta que tinha que ser 10 reais também, né, 20 reais. Cinete Arcano, resolve e Cinete Ráquidos. Bount Board, custo 3, até de qualquer cor. Pagar um vira, coloca o um marcador de bounty na criatura alvo, mas só como feitiço. Toda vez que a criatura com bounty é, nela morre, é, Cada um de seu. Do. Como é? Each of its controllers, ah, cada um dos oponentes do controlador compra uma carta e ganha dois de vida. Pô, legal isso, hein? Porque você meio que bota um alvo numa criatura e, mano, rapaziada, vamos matar esse bicho pra comprar a carta e ganhar a vida. Muito legal, muito legal. Gostei muito dessa carta. Carga dos bandidos, custo 3. Toda vez que você cometer um crime, coloca um marcador de pilhagem carga dos bandidos e só desencadeia uma vez por turno. Adiciona uma mana de Coca-Cola, paga dois, remove dois marcadores de pilhagem e compra uma carta. Também não gosto muito dessa carta também, tá? Também é a mesma coisa que o, o ídolo do Oblivion pra mim. É você, sei lá, ter que construir um muro de 2 metros de altura para poder, enfim. Comprar uma carta. E o que, que é cometer um crime, Thiago? Você escolhe uh, um, um alvo, né? Você dá alvo em, em um oponente, qualquer coisa que ele controla, ou, ou no cemitério, tá? Na mágica, numa permanente. Dar alvo nisso é. é ou no oponente é cometer um crime. Você não vai por aí fazer um assalto à mão armada pra poder trigar essa habilidade, tá? Pelo amor de Deus. E aí, por último, temos um custo 3. Vira de sua mana. Vermelha e coloca o marcador de stash. Vira, sacrifica ela, adiciona X manas de qualquer cor, onde X é o número de marcadores de stash. Ok, eu gosto porque, é ao contrário de outras cartas que fazem é, habilidade parecida, as outras cartas você Ou adiciona mana ou bota o marcador. Essa aqui você adiciona mana e já bota o marcador. Gostei. E ele é um tesouro, ainda por cima. Pô, perfeito, cara. Gostei dessa carta. Parece uma carta boba, besta, mas eu gostei. Vamos pros encantamentos agora. A gente vai ter o ímpeto brilhante. É, meu Deus, também todo deck vermelho tá vindo com isso. Custo 3, mais 2, mais 2, uma criatura. Toda vez que a criatura de Sada atacar, você cria um tesouro, né? Ou porque esse deck é um deck de tesouros. We Ride at Down, né? Custo 3. As, as criaturas lendárias que você conjura tem que convocar, tá? E toda vez que seu comandante ataca, você cria um, um mercenário vermelho, um barra 1 um, com vira. É. Criatura alvo ganha mais ou mais zero somente como feitiço olha, olha que porcaria, né? O seu comandante Ele tem que atacar para você criar esse token Mas aí você não pode usar a habilidade do token Por exemplo, nesse próprio turno Nesse próprio momento, né? Nesse próprio ataque para bufar o comandante ou qualquer outra coisa Porque você só consegue fazer isso com um feitiço Então, mano... Tá ligado? Ah, enfim. Beleza, é isso. Mas você bota ali, você caga, caga um tokenzinho. Seu comandante morrer, tem um tokenzinho para fazer é, o convoke pra ele no turno seguinte. Enfim, é isso. Uh, Discrete Retreat, custa 4, encantar terreno. O terreno encantado tem: vira adicionar duas manas de uma cor. Só gasta essa mana para conjurar é, mágicas de Outlaw ou ativar a habilidade de Outlaw. Toda vez que você conjura seu primeiro Outlaw cada turno, você compra uma carta e perde um de vida. Pô, a segunda habilidade é boa pra caramba, tá? Eu, eu gostei dessa carta. É, é isso, tipo, ela não vai ser muito boa em outros decks. A não ser que você esteja com um deck de pirata especificamente, só de pirata. Um deck de ladino. Eu nunca vi deck de assassino, mercenário, nem warlock, nem, nem bruxo. Deck de piratas eu já vi, deck de ladinos eu já vi. Então é uma carta que pode jogar aí nesses outros dois decks também, nesses né, outros dois temas. Chuva de riquezas, essa carta também tava bem carinha, né? Encantamento de custo 5. Quando entra em de campo de batalha, você cria dois tesouros. Primeira mágica que você conjura a cada turno que foi é, utilizada, mana de tesouro. Tem cascata. Essa carta é muito, muito boa, cara. Bom saber que ela tá menos de 30, né? Porque é uma carta muito, muito boa. E aí a gente tem seguro de vida, custo de 5, extorquir, né? Toda vez que você conjura uma mágica, você pode pagar branco ou preto. E toda vez que um... E se você fizer isso, cada oponente perde um de vida e você ganha aquela quantidade de vida. E toda vez que uma não-token criatura morre, você perde um de vida e cria um tesouro, tá? É isso. É o... É o... É o... Aquele... Aquele outro encantamento branco, só que esse aqui é do bem, né? Do bem, tá ligado? Enfim. É... Bons, bons encantamentos. Tirando... -se... Tirando essa aura aqui meio bosta, mas tipo de resto eu gostei. Qu quatro bons encantamentos, tá? Quatro bons encantamentos. E aí vamos para base de mana, né? Base de mana novamente. Um deck de três cores que ele tá vendo só com é, oito terrenos básicos, já trinta e sete terrenos e somente oito básicos. Então isso é uma coisa muito positiva, ao meu ver. A gente vai ter como destaque aqui Campo da Demolição que tá R$15,00. reais. E, e, pelo amor de Deus, né, 15 reais uma carta dessa, isso aqui é, isso aqui é um assalto, tá? Tá? Tiago, como que eu faço pra cometer um crime? É, você compra ou vende um campo da demolição por 15 reais, você tá cometendo um crime, é isso. Contra contra o, o a instituição financeira, tá ligado? Enfim, sei lá, chamada seu, seu bolso, sei lá. Enfim, é isso, tá ligado? Campo da demolição, 15 reais, pelo amor de Deus. leite de Meyer, esse, essa filter né? Paga onde um só numa banda uma preta. Que tá esse preço que provavelmente deve ter sido bem pouco printado até hoje, porque não faz muito sentido, essa carta não é tão absurda. Farol do Comando, faz sentido dar tá, esse preço, a carta já foi muito mais cara, tá? Tem poucos reprints também, sempre em commanderzinho aqui, ali, bem pontual. Você vira de sua em color ou vira, sacrifica, coloca o seu comandante da zona de comando na sua mão. Então você, em tese, burla aí num leitíssimo game, né? Num late game, né? Você, você tem que pagar 6, 8 pro comandante, você bota ele na sua mão sacrificando o bacon aqui e é, e é nóis. A gente vai ter fontes suforosas que novamente, tá? Tá esse preço aqui todo. Vale isso aqui? Não vale. Não vale. Ah, Thiagão, porra, queria pegar uma fonte suforosa pra montar meu deck de comando. Pô, mano, com todo respeito. Se você for rico, vai lá, paga 20 reais numa carta dessa que não vale isso. Mas ela tá com esse preço, porque é uma carta que joga até dois, sabe? Eu dei uma olhada. Inclusive em outras, a Penland azul e, e, e preta tá, tá um preço. Assim, idiota, sabe? É aquele momento que dá vontade de eu pegar, assim, pegar as cartas que eu tenho aqui e falar assim, cara, eu preciso, eu preciso desse pedaço de papelão, sabe? Eu acho que eu podia pegar esse pedaço de papelão aqui, enfim, que eu, que eu sei lá, abri num booster ou, ou comprei a 3 reais, a cinco reais, e uh, eu acho que eu vou vender isso por 20 a nós, sabe? comprar um lanchão ba bacana sei lá se dá para comprar um lanche bacana com 20 reais hoje em dia mas enfim tá aqui tá tudo muito muito caro né detalhe aqui pra para caverninha de coilos, sabe que é e 69 eu particularmente sou o doido do BW né então eu, eu devo ter mais oito cavernas de coilos, sabe é mais mais oito fastlands BW e mano tenho porque eu jogo de BW em vários formatos e eu tenho um deck BW Pioneer, por exemplo, que tava jogando bastante. E, mano, é isso, tá ligado? É O ponto positivo é esse, cara. É, não tem que gastar muito dinheiro com, com carta que não é muito usada, mas essas outras estão bem caras. Aí a próxima aqui, esse. Hum. Esse aqui, cara. Fast Land. Só que, cara, eu não entendo. A Fast Land, será que ela tem tão, pouca, tão pouco reprint contra a Sulphur Springs? As duas estão mais ou menos o mesmo preço. Que, é, novamente, são, são terrenos que estão sendo utilizados em formatos competitivos e por isso estão tão caros, né? Mais uma aqui, não, não roda em competitivo, mas é uma carta com pouco reprint, né? A Filterland, aquela Filterland zona mesmo, né? Que filter, filter pra caramba, né? E é isso, mano. Boa base de mana, tá? Eu tô, assim... Eu, eu acho engraçado porque essa base de mana e a base do Gonte, para mim, são duas bases de manas muito boas para commanders de coleção básica, assim, tá? Coleção de pa de, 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 standard, de padrão. Os outros, cara, por exemplo, aqui a gente já vê, cara, daqueles lá com oito terrenos básicos, aqui, cara, o bagulho tem tipo 27. Olha a diferença. E pro de deserto também, que honestamente, que é um, deck, é um deck de terrenos, até porque ele vem com 40 terrenos, um deck de terrenos, ele, pô, vem com uma base tão, tão, né, tão esquisitinha, tão pobrinha. E olha, olha quanto terreno básico, velho, sabe? Então, no, no deck que não é de, de terreno, no deck que não é de terreno, você tem oito terrenos básicos, no deck que é de terrenos... Você tem aqui, ó, 17 terrenos básicos. Então, assim, acho, né, que existe um meio que um desequilíbrio aí, enfim. Enfim, cara, é isso, tá? E aí, cara, qual nota que eu daria, tá? Mano, cara, eu vou dar uma nota 6 pra esse deck, assim, de verdade. Eu acho que a grande vantagem desse deck aqui para você comprá-lo é se você quer montar, gosta, né, Dessas combinações de cores aqui, tem vontade de montar alguns decks. E, cara, não tem uma pool legal de cartas, porque esse deck aqui vai te dar uma base de cartas muito boa pra você pô, poder seguir seu caminho montando alguns decks aí, tá? Seja deck de ladinos, seja deck de tesouros especificamente, seja deck de piratas, seja deck de mágicas de custo X. Cara, eu acho que esse deck é, é, é um deck que ele vale mais individualmente, falando nas cartas individualmente, do que num deck como como um todo, sabe? Num deck só. Então, a, enfim, é, ficou bem abaixo. As minhas expectativas eram baixas já, mas ainda se assim ele ficou abaixo das minhas expectativas. Os, acho os outros três decks bem mais legais, não só melhores, mas mais legais também. E de todos os três, esse é o que eu menos tenho curiosidade de jogar e de enfrentar. Mas, obviamente, estarei aqui jogando com os quatro decks para testar e para mostrar para vocês como eles se comportam. E cara, assim. Eu tenho quase certeza que eu vou me surpreender com esse deck positivamente quando eu começar a jogar com ele. Bem, então é isso. Espero que vocês tenham curtido essa análise, ficou um pouquinho maior, né, um pouquinho mais, enfim, mais dissecada. Mas, cara, é isso, as quatro análises de decks então estão aí no canal do YouTube. Lembrando que, cara, o YouTube esse último mês, esses últimos 20 dias, 30 dias Cara, ele cortou muito o meu alcance. Para vocês terem uma ideia, eu tive quase 500 novos inscritos no mês de fevereiro. E no mês de março, eu tive menos de 200 inscritos. Então, assim, cara, é menos da metade, sabe, do mês anterior. E, e assim, eu não sei o que fazer, o, o, a não ser continuar meu trabalho, que é o que eu tô fazendo, né? Continuar o trabalho, postando vídeo todo dia e tal. Mas. É... Fazer esse apelo para vocês de me ajudarem, sabe? Eu não sei o que, que o YouTube tá fazendo, mas eu sei o que a gente pode fazer é eu continuar trazendo vídeo para vocês aqui todos os dias. E cara, eu tô numa, numa levada aí de muito tempo, assim, fazendo vídeo quase todo dia, assim. É, é, sei lá, cada 10, 15 dias, às vezes eu fico um dia sem fazer vídeo, mas. É, e eu, mano, tô trampando no momento, então vocês podem imaginar como que tá a loucura da minha vida de correria, de trabalhar, fazer vídeo pro canal, entre muitas outras coisas aí também, né? É, então tudo que eu peço é essa ajuda... Quero continuar trazendo esses vídeos para vocês diariamente... Falando sobre Magic... Sobre Star Wars... Entre outras coisas aí do nosso mundinho nerd... De card game, etc e tal... Mas eu também preciso muito desse, dessa ajuda de vocês... Então eu preciso fazer esse apelo aqui, né? Deixa o um like, cara... Deixa um comentário... Não custa nada, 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 nada... E se inscrever no canal, obviamente... Imagino que a maioria de vocês já é inscrito... Mas compartilhar, tá, sabe? Seja num Twitter... Ou num grupo de amigos... De, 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 de magic, compartilha e fala, pô, rapaziada, se inscreve aí, vocês conhece o Diário Planinalta, se inscreve no canal, pô, bacana. Ou então comentando com eles em um jogo, pô, estão jogando V Spell Table estão jogando na lojinha, comenta com eles sobre o canal, pô. É isso, indica aí. Eu acho que é, é, eu preciso muito de vocês dessa força porque é isso, sabe? Não dá para depender do YouTube, o YouTube não é uma plataforma que realmente ajuda pequenos produtores de conteúdo. Então é isso. Espero que vocês tenham curtido. Obrigado pelo, por ouvir o desabafo do final e ficar aqui até agora. E não esqueça que o nosso guia do pré-release já deve estar no ar aí. Dá uma olhada e depois procura para você poder aproveitar bem o evento que tá chegando. Beleza? Vou ficando por aqui. Grande beijo no seu coração e até a próxima. Valeu!